que eu fiz com a com o celular, né? Não sei, agora você vai ficar balançando muito. Mas é porque o braço fica esticado aqui, fica foda. Estamos aqui de Naveira, Civicão 2017. Quantos quilômetros rodados? 2.000 quilômetros. 2.000 quilômetros rodados. Top, galera. Pica da galáxia, filho. Que carro maravilhoso. Bonito demais, viu? O dono tinha baixado mais ou menos. A gente foi com você, colocar a pilha demais. Aí foi e deu mais um tapinha. Ficou maravilhoso. Estamos saindo agora para testar o carro aqui. Muito bom de andar também. Vou filmar aqui o painel do carro. André, o que que aperta aí que aparece aqui no painel aqui, as câmeras? É, apertei aqui o botão no meio do conjunto da seta aqui, acende a câmera do retrovisor, do lado de esquerda direito aí. Você vê a lateral do carro aí passando e tal. Acho que isso aqui é melhor que você vai virar o carro, aí ela acende sozinha, né? Vou desligar. Desliguei. Chavinha, já com nosso adesivinho aí. Ó, nosso... chavinha aí, ó, com o nosso chaveiro que você encontra lá no site loucas.com.br. Entrega em todo o Brasil, hein? Mais um carro com qualidade atestada, Andrezinho Customizações. Valeu, galera. Aqui, ó, aqui o asfalto é bom, hein? Tá tremendo não, hein, galera? Tremendo não. Galera caiu matando aí. É, gosta de foda, né? Não consegue agradar todo mundo não, né, galera? É. Dá um descontinho pra gente aí, né? Porque... e muita gente... tipo, eu agradeço aí todo mundo as críticas construtivas, mas o canal nosso é isso mesmo, né? Vai ser isso, entendeu? A gente pode melhorar alguma coisa, mas é, desde o início a gente quer mostrar como que é. E se for ruim, eu vou falar que é ruim. Entendeu? Igual esses dias nós andamos no carro do Nero. O carro não tem jeito de andar, o carro tá no topo, pegando em tudo. Então a gente mostra que é ruim pra andar. Quando é bom, a gente fala que é bom. Esse Civic aqui ficou muito bom de andar. O dono usa ele no dia a dia. Então não tem como, se for ruim, o cara vai deixar de usar, entendeu? Não, nem adianta a gente mentir aqui. Pois eu tô com o cabinho aqui da GoPro, eu acho que tá melhor aí a filmagem, deve estar tremendo um pouco menos. Apesar do braço não conseguir segurar bem. Nós vamos investir numa ventosazinha, vamos travar ela no carro aqui, aí eu quero ver essa porra balançar. Mas o carro aqui, do caralho. E eu vou filmar ele mais por fora também. Que é pajeiro, vocês ficaram assim, ah, você ficou falando 10 minutos, mostrou 50 segundos do carro. É porque eu não sei filmar o carro, tá entendendo, galera? Tipo assim, não adianta, eu vou ficar passando a máquina pra um lado e pro outro. Mas se vocês querem ver, nós vamos mostrar. E a pajeira, vamos filmar ela mais aí, pra vocês verem ela também mais de fora. Hoje? É, hoje ainda. Estamos aqui com o Ed. Então, um salve pra galera aí, Ed. O Ed é o dono desse Civic maravilhoso. Essa novidade aí no Brasil. Lançando de novo, mais um lançamento. E vocês veem muito eu andando com a Andrezinha do carro, né? E agora vocês vão ver a opinião do dono, do proprietário do carro, como o carro ficou e tal. Ed, de onde que surgiu a ideia assim de você pegar esse Civic pra baixar? Já tinha na cabeça? Você lançou, você viu o carro? Como é que foi? Que é essa? O pessoal falou assim, cara, assim, caralho, que roda que é essa? Difícil você achar uma roda que casa bem no Civic, assim, ainda mais novo, né? Lançamento, você fica procurando. Fala com esse que roda que é desse carro aqui. Essa roda do Sonata diamantada. Pois é, galera, isso aí, ó, quando menos é mais. A gente fica doido aí atrás de roda e às vezes não acerta na roda. Isso é uma roda de Sonata diamantada com meizinho pintado escuro. Olha o resultado, que top que ficou. Então, mais uma criatividade aí do Ed, o conjunto ficou sensacional, a altura ficou top e o conforto do carro, como é que ficou? Sem igual o carro, tá só tá de cara. Ele tinha baixado o carro mais ou menos. Aí eles me mandaram, o Andrezinho foi e mandou a foto, né? Eu falei, nó, que carro maravilhoso, André. Se tivesse um pouquinho mais baixo, fui fiz uma montagem e mandei pra eles.
Aí ele ficou doido, falou, não, vou baixar mais. E perguntou o André se ia ficar bom o conforto. O André falou, igual eu falo sempre, não, fica bom e tal, mas a gente não acredita direito, assim. Fala assim, ah, vou rodar baixo, confortável, será que vai ficar bom e tal? E a gente acabou de andar no carro, vocês viram aí o videozinho com o André, e ele andou no carro também. Tá super macio, isso é igual, se estivesse original. É, e nós estão vendo, galera, o carro tá bem baixo, tá no limite demais, igual vocês estão acostumados a ver, porque se tiver no limite demais, aí já começa a ter dor de cabeça, aí tipo, a gente fala a verdade. Começou a baixar demais, chegar já no limite, não fica 100%, fica confortável dentro do possível. Mas zero, você tem que ter um limite. Esse limite aqui, ó, o carro tá maravilhoso, olha pra vocês verem. O carro tá bonito, a altura maravilhosa. E o conforto tá sensacional. Demorou? Galera, compartilha o vídeo aí. Clica no gostei aqui embaixo. É, se inscreva no canal se você não é inscrito. Tamo junto. Abraço.